pegar ela? A menininha? Vou tapar o ouvido dela. Pode colocar o cinto. Aqui, 2 pessoas, pode ser aqui? Filha, tem que pôr. Pode ser aqui. Não vai deixar não. Não, então fica sem. Pode ficar sem. Pode tirar, pode tirar. Onde é que pendura isso aqui, primo? Pode deixar aqui, ó. Pode deixar aí. Lá, ó. A faquinha lá, ó. A faquinha. Vamos ver a nossa casa. Essa casa verde aí é a nossa. Essa verde aqui é a nossa casa. Bora, Vitor. Olha lá, ó. É o meu posto de peixe.
Ainda bem que você trouxe isso aqui, porque não vai dar pra tirar foto. Né? Ok. Porque não vai dar pra tirar foto agora. Pronto? Pronto. É? Deu pronto.